Rádio Verdade, a estação nacional de Yara. Carlos, quase chegando. Ótimo. Traz o caminhão para dentro da garagem. Pode deixar. Caramba! O mestre do disfarce aqui... Cala a boca e sobe na traseira. Tá bom. É a primeira vez que eu volto pra esse lugar desde que fugi. Já foi em uma escola. Meus filhos estudavam nela. Quanto tempo ficou lá? 8 meses, talvez mais. Trabalhar 18 horas por dia nos campos levando chibatadas e respirando veneno forte com a sua memória. Que inferno, hein? Sim, mas eu tinha o Miguel. Um mantinha o outro no eixo. É, você disse que ele era como um filho pra você. Criei ele como se fosse. Nunca conheci ninguém mais durão. Eu que ensinei boxe pra ele. Quase ganhou o Senhor Yara antes de nos levarem. Como escapou? A Camila entrou escondida uma noite. Passou a faca em 3 guardas, levou 2 tiros no ombro. Pegou um refém e soltou eu e o Fili. Aham, bem a cara da espada. Minha garota, mas não deu tempo de achar o Miguel. E não demorou para o lugar ficar muito perigoso. Então a gente deixou ele lá, com o resto das pessoas. Só espero que ainda reste alguma coisa dele. Estamos chegando, chega de papo. Carlos Monteiro, o que tá fazendo aqui? Cadê o Miguel? Não sei. Os guardas levaram ele pra algum lugar da prisão. Merda! Ferrou! Abortar! Vai, eu acho, Miguel. Se te pegarem, vai ser você contra a porra de um exército. Tudo bem, babá. Saí de casa preparado. Seu desgraçado maluco. Vai pra aquele posto quando tiver com ele. Suerte!
Eu nem sei qual é a cara desse sujeito. Ah, caralho. Tô te vendo, engenheiro. Temos que defender nossas plantações de tabaco. Temos que defender nosso precioso suprimento de PG-240. Os terroristas de Monteiro são iguais aos traidores da liberdade. Se eles tiverem sucesso, o resto de Yara murchará. Sejam vigilantes. Nosso destino veja nesses campos. Câmera. Esse nome é uma injustiça com os iarenses recrutados para reconstruir o Paraguai. Sacrificam refém. Os recrutadores têm que ser tratados como heróis. Como tem tratamento médio, não temos a oferecer. Os campos são um desumo. E aqueles que passarem pela justiça desse sistema relembrarão deste trabalho. Eles nos devem um serviço. E nós lhes devemos. Só pode ser Zura. Eu devia estar na rua. Câmera. Médico nenhum vai te salvar. Me tira daqui!
tira daqui logo, caralho! Chamar reforços agora. Hoje não tem reforços. Me diz que você é o Miguel. Quem é você, caralho? Dani, Carlos Monteiro me mandou. Olha ali a chave. Agora soltar o Miguel. Não precisamos de mais soldados aqui. Vamos sair dessa merda. Vai na frente. Carlos, achei o Miguel. Bom trabalho, turista. Agora tira ele daí e me encontra no posto de gasolina. Tá bom. Cadê o Carlos? Em frente. Na frente onde? No posto de gasolina. Sei que é difícil, mas confie em mim. Tá tudo bem agora. Carlos falou que te acolheu. Te ensinou boxe, essas coisas. Ele não me ensinou nada. Eu que ensinei ele. Quando você conheceu o Carlos? Há uns dias. O Carlos não faz amizade com estranhos.
mais alguém esperando com o Carlos? A série? Pra que tanta pergunta, hein? Só ele. Tô quase chegando. Olha ele, o senhor Yara. Anda, entra aqui. Caralho, sabia que não ia me abandonar. Ao bagaço. Achei que vocês putos viviam de ração. Continua, coisão. Tá evitando? Faz bem. Eu bebo por ele. Miguel. Desculpa ter demorado tanto. Eu tentei. Sabe que eu não te esqueço. Para de bobeira, Carlos. Fazemos isso pra sobreviver, minha irmã. Chega de papo. Passa esse violão pra cá. Se saiu bem, turista. Quando te vi pela primeira vez, minha vontade era de arrancar suas tripas, mas... agora você é da família. Graças. Então agora te chamo de papai? Cala a boca, Beck.